galera, estamos com uma faca 150 aqui. O barulho de turbina, de rolamento. Cheguei até a desmontar o motor para verificar o rolamento, tava tudo ok. Vou ligar ela aqui para ver o barulho. Barulho aqui de turbina, tá vendo? Está toda a moto fazendo esse barulho, ele entrou em curto. Você vê aqui, desliga essa tomada aqui, ó. Acelerar ela aqui. Vou ligar aqui de novo agora, pra você ver. Vou ligar um barulho. Amigos, já tirei aqui, fiz a troca do estator já, né? Vou ligar aqui agora pra gente ver. Vídeo. Aquele que só escuta barulhinho do motor. Capacitar direito, que a moto tá sem fio. Vai embolando um pouco também, mas não tem nada a ver com o estator não. Mas aqui a tomada agora tá conectada, desconectar. O outro estator tá ali. A tampa, né? Tinha uma tampa aqui pra testar. Não tem mais barulho. Acabou o barulho. Isso aí. Parecia rolamento. Mas não era. Simplesmente estator em curto.